Minhas primeiras plaquinhas feitas sozinha, gente, olha só que linda. E gratidão à Cris. A Cris do Vamos Que Vamos. Ela que me ensinou a fazer as plaquinhas, me deu umas dicas, umas ideias, me deu algumas tintas. E ó, minhas primeiras. Parabéns, Pretinha. Feliz. Por ser primeira as plaquinhas, você tá de parabéns total, minha... Como é que fala o nome agora? É minha artista. Artesã? É. Artesã? Artesã? Tá pronta já, Preta? Prontinho. Então, vamos ver? Uau! Gostou? Não acredito que você... Ui, quase caí aqui. Não acredito que você que fez isso, Preta. Eu que fiz. Nossa, Natália e Leonardo vai ficar orgulhoso de você agora, hein? Não é? Parabéns, tá vendo, ó? Agora tem que esperar secar, né? Aí depois a galera vai ver onde que vai parar isso. O mais gostoso é o meu escritório, né? Olha só. Lindo, né, esse escritório aí, ó. Muito lindo, né? Oh, yeah. Bring you up. Yeah, come on. Isso. De pintura excelente. Recomendado 100%. Puxa saco mesmo, é né? Nada, filho. Aí é uma obra de arte. Acabei. Vamos dar uma salva de palmas pra ela aí. Que a gente vai fazer agora? Pescar. Nos convidaram para pescar agora, gente. Pescar. Acredite nisso. É. E a Márcia é sortuda. Quem acompanha o canal aí sabe que a Márcia é pé quente para pescar, viu? Porque, ó. Ó, eu não pesco em lugar nenhum, hein? Não consigo pescar peixe nenhum. Nossa, até é. No pesqueiro. Aqui até os peixes favorecem. Tá vendo? Viu? É hoje então, Preto. É hoje. Quero pelo menos um de 3 quilos, hein? Uhum. Roupa de pescadora. Sapato, porque tem muito bicho por ali, né, Pretinha? Tem. E a gente vai pescar agora no rio, tem que entrar dentro do rio, fiquei sabendo. Então tem que colocar o sapato para não escorregar. Certo? Gente, fica ligado, porque essa é uma pescaria muito diferente das que a gente já fez, tá? É. Não é com varinha assim, lá, minhoquinha e tal. Minhoca a gente vai usar. Mas não é uma pescaria convencional, com a vara que você senta lá, pega um fumo de corda e fica fumando e esperando o peixe morder, não, não é? Não, esse a gente vai ter que ir atrás do peixe. Então a gente, vamos lá agora, vamos que vocês vão ver aí como que é essa pescaria aí. Vamos com a gente. Vambora. Olha a pescadora, sem vara, sem nada. Não vai vara então. Precisa de balde, eu tenho balde lá. Não, ó, balde, já arrumou o balde aqui, ó. Tá, aí, ó. Ah, aí eu tenho que pescar aí, é o saco. Deixa eu ver. Aí, a minhoca. A minhoca. Isso aqui é a isca? É. Então eu só volto pra casa com pelo menos 5 quilos. Todo pescador que se preza tem que ter um bornal. Que isso? Que é isso aí? Sem tornar o peixe aí. Vai, Márcia. Ah, eu que vou ter que segurar o peixe? Vai. Perder. Pronto. Ficar aí dentro d'água. Rapaz, olha o tanto de tralha aqui. Se não vir 6 quilos aqui, nós não volta hoje. Ó, mas cadê? Eu vou ter meu bode. O quê? Vamos levar. É onde que vai? Vou subir nesse trem aqui, ele pega lá de baixo. Ah, pensei que ia subir o rio. Aqui é pior. Até agora pegar aqui pra baixo, a gente se manda a casa. Liga a lanterninha, deixa eu ver. Eu não sei onde liga. onde liga isso? Ué, tem um botão em cima. Deixa eu ver, olha aqui agora. Isso! Sei lá. É engraçado, né? Vai ir ligado assim, já a lanterna? Não, desliga aí. As baias estão prontas. Isso. As baias têm acabado. Por que você vai com essa luz assim? É. Não apagou? Você deu atrás na frente. Olha. Pronto. Pronto.
Agora sim. Opa, cachorro, cachorro. Chipeta. É a Nina, não é? Chipeta. Olha a Nina. Bem-vindos à Cachoeira do Segredo. A gente vai invadindo o terreno dos outros assim, ó. Tô nem aí. E ó, lanterninha acesa. Quando tá pescando? É, espanta os peixes. Isso é cocô. Você sentou numa pedra lá, botou o farol na água, apaga a lanterna. Funcionou. Ah, tá. Ó, gente, a gente acabou de chegar aqui na Cachoeira do Segredo, ó. Abaixo a gente vai dar uma. A Márcia tá preocupada com cobra lá atrás, ó. Cobra à noite, filho? Agora vamos fazer aqui, ó. Isso aqui. Eu trouxe porque. Peraí, isso aqui é isca também? Isso aqui, ó? Isso aqui é. Eu vou contar a história seguinte. Ah. A gente geralmente traz uma cachaçinha pra pescada, porque corre o risco de ter cobra. Se for fingir de cobra, tem que ter uma pinga pra passar no lugar. Né? Ah, então. É um antídoto. É. Infelizmente, hoje eu tô aborrecido demais, eu trouxe a pinga, mas não consegui achar a cobra pra morder em nós. Afinal, tinha atrasado em Bornal. É cheio de graça também, né? É. A Márcia vai rir quando ela entender a piada, viu, Belchior? Eu entendi. Você entendeu foi nada, Pita. Nossa, que luz. Entendi, aí, sim. Agora sim, ô Belchior, dá uma lição. Pera aí que o Belchior vai dar uma lição pra nós agora. É, como que é a técnica aí do negócio? Vem aqui na beira da água. Não tem anzol aqui, é só a trouxinha de minhoca. É a minhoca. É, passa a linha dentro da minhoca e faz a trouxinha para poder pescar, amarrando a vara de bambu. Aí você vem com o balde aqui. Aí vai ter que apagar a luz. Vai jogar ela lá embaixo para a minhoca beliscar. Certo. Aí nesse momento você vai apagar a lanterna para elas chegarem. Quando elas chegarem e tal começar a beliscar, beliscou lá, você joga aqui. Você pegou? Não. Não. Aí vai fazer assim, tá lá, com a lanterna apagada ela chega, mas sem a lanterna apagada ela não vai chegar. Se ela estiver beliscando, aí você, opa, joga ali. Então, ó, como a gente não vai conseguir mostrar pra vocês aqui, porque tem que apagar as lanternas, o povo de casa não vai conseguir ver, mas a gente mostra o resultado pra vocês depois aqui. É isso, Ednilson? Tem que desligar sua lanterna. Eu tenho que desligar? Tem. Desligou? Mas aí eu não consigo enxergar, né? Não dá. Tá aqui, ó. Se liga a lanterna. Não, mas pegou? Pequenininho, mas peguei. Eu, por enquanto, eu tô envergonhado porque, olha só. Gente, isso é uma vergonha. Tem três peixinhos minúsculos ali. O da Marcia tem um montão. Tem bastante. Não, você vai ver. Eu vou pegar um grande. Acabei de pegar um aqui agora que tá meio bravo, hein? Olha lá. Ah, Bitelo. A Marcia chegou aqui com o Miguel agora falando que o balde dela virou. Virou sim, o menino viu lá que virou. Seu balde virou, mas nas pedras? Não, eu quando eu fui pegar o peixe assim, eu coisei e ele virou. E, então, mas caiu nas pedras os peixes? Caiu na água, na hora que eu fui pegar o peixinho, sabe? Ah. Você não pega o peixinho e faz mas assim? Mas os peixes caíram na água? É, a metade. Ah, então tá bom, a gente pega de novo. É. Se tá na água, o meu medo era ele ter caído nas pedras não, aqui, ó. Não, caiu dentro da água. Ah, tá. Encheu o balde de água. Então você vai pegar eles de novo? Vou. Dá uma olhada nisso aqui. Não, já achei o rei da pesca aqui. E eu, pegou muito mais. E eu tô todo feliz aqui porque peguei dois grandes. Agora eu quero saber de uma coisa, Belchior. Como é que come isso aqui? Tem que tirar a barrigada também? Só limpa as tripinhas e o resto é fubá com limão. E já era? Fritura. Vamos embora então comer isso aqui? Claro. Vamos dar uma olhada no... Hã? Olha pra você ver.
Vamos dar uma olhada no rei da lama. Olha ali como é que eu pesco. É até latinha de cerveja. Ah, você tá pescando até latinha de cerveja? Até cerveja, olha lá. Márcio, vem ver. Tem da volta. Aí mesmo. Pô, vamos embora logo fazer uma porção disso aqui. E lá pra frente. Pisa na árvore. Vê o que o ar já anda dentro da água. Cadê? Ali. Eita! Olha eu. Ah, olha lá. Tem umas grandes, olha lá. Tem uma bem grande lá. Ai! Tá ficando também errado. Por aqui, ó. Por aqui, ó. Cadê o Bim? Já passou? A gente tá aqui no meio do cafezal agora, procurando um caminho pra ir embora. Ai, vou indo lá que eu tô com o joelho, uma coisa ralada. Eles conhecem bem o caminho, vamos andando. Ele provavelmente não vai achar o caminho, não. Sério? Que nós vamos se perder no cafezal? É. Ixi. Só falta a gente achar um espantalho aqui, amor, dando um sorriso pra nós, hein? É. Ai! Aqui é um chiqueiro de porco, ó. Isso, tem um agora. Agora me meteu o pé na bosta. É. Gente, isso aqui tudo é pé de café. É. Bom, saímos agora aqui atrás da casa. Atrás do camping. Agora a gente chegou. Ah, o Bim chegou, já tá aqui, ó. Já limpou? Não. A gente acabou colocando tudo num saco só, porque é. Só tem um saco pra nós dois, né? Uhum. Mas eu tenho certeza que 80% aí foi eu que peguei. Aqui, ó. Ah, mas tá bom, ó. Primeira pescaria de Cambevinha aí, ó. Coisa aqui que eu acho que tem um peixe aqui dentro. Cadê? Tem, eita, tem um grandão ali, ó. Olha aí. Olha, que rapaz. Nossa, que isso. Doido, olha, Diniz, pegou muito mais, hein? Ó, vamos juntar tudo agora aí e ver se dá pra alimentar uma família de 8. Tá liso. Essas cabebas aqui, ó, é as mais fáceis de pegar. Esse aqui é grande. Esse aqui é o xodó. Aí. Peguei. E aí, Aline, orgulho da Márcia? Oh, muito, ai. Olha aqui o peixão. Olha aqui o peixão que ela pegou. Oh. Você não conseguiu pegar. Nossa, olha lá. Oh, vista, é brava. Aline, olha o peixão que ela pegou. Aline não quis ir porque achou que a Márcia ia passar vergonha. Tá vendo? Olha, eu achei que a Márcia tava dentro da Kombi de boa. A Márcia veio pescando. Pescando, caindo, tropeçando. O Cid falou que ela não ia pescar nenhum peixe. Eu falei assim, não, dois peixes eu garanto que ela pegou pesca. Pegou uns peixão. Pegou uns peixão. Agora eu quero é comer isso aí. Hoje não, agora, né? Agora é a melhor parte, é limpar isso aí. Nossa, pensa em limpar esses peixinhos. Pequenininho. Se você adivinhar quanto que eu peguei. Eu peguei esse peixe aqui. É? Quem pegou mais? Pegou mais. Pera aí, a do Edmilson deu quanto? 66, acho. 66 e a do Belchior? 43. Agora ah, nossa, vai passar de 100. 65. Nossa, perdeu um por um. Ah, é que eu perdi um monte. Agora então o dele deu 66, o nosso 65? É. Ah, não, isso aí foi roubo. É voto auditável, porque o dele deu 66 e o nosso deu 65. Eu vou exigir a recontagem dos votos ali. Aqui, a Márcia perdeu, é alguma, ela falou? Ela tropeçou lá e caiu. Mas isso aí é história de pescador. É, eu também acho que é história de pescador isso aí. Nossa, por que eu iria mentir? 112, falei, se tiver dado esse eu. Quanto deu? 62. Amor, a gente primeiro, foi em segundo lugar. Terceiro lugar. É, mas se bem que eu e você ah, é dois, não, né? Não, nós dois é dois. Se colocar 55 mil, o resto é seu. Nossa, olha só, você viu? Modesto, é? É.